Bom dia a todos, bom dia a quem nos segue pela internet. Vamos retomar as nossas atividades na jornada de discurso Gênero e Sociedade. Como eu já apresentei ontem, é uma jornada organizada em parceria com a Universidade de Paris 13, com a professora Marianne Pavot, e tem a ver com um convênio de intercâmbio científico que nós temos vigente e sobre questões de gênero, questões de análise do discurso, bom, tudo que a gente discutiu ontem e que vamos continuar a discutir hoje. Antes de começar a mesa, eu gostaria de me somar em nome próprio, em nome do Poemas, do Centro de Pesquisa, em nome do Grupo de Pesquisa Mulheres em Discurso, ao Dia Nacional de Protesto, que foi convocado por diversas associações sindicais e por todas as pessoas, né? Quase 99% da população, que está absolutamente insatisfeita com o que está acontecendo no país. Nós mantivemos a nossa atividade porque já tinha sido programada com mais de um ano de antecedência, mas essas nossas mesas de hoje são o nosso modo de protestar, de reclamar e de colocar a nossa insatisfação, a nossa indignação com o que está acontecendo, sobretudo no governo federal. Então, posto isso, né, vamos dar início à mesa de hoje. Para mim é um prazer enorme, uma honra apresentar a professora Stéphanie Payu, da Universidade de Lausanne. É a primeira vez que ela vem aqui ao Instituto, mas eu espero que não seja a última. E ela trabalha na Universidade de Lausanne, tem trabalho em parceria com a professora Marianne Pavot. Elas têm organizado um número temático, né, de uma revista. Quelle était la revue? Argumentação e análise do discurso. Sobre a temática, né, dos movimentos feministas. E ela ensina francês como língua estrangeira no curso de letras na Universidade de Lausanne. Então, para não demorar mais, eu passo diretamente a palavra à nossa convidada. Obrigada. Bom dia. Estou muito feliz por estar aqui. Obrigado ao grupo Mulheres em Discurso e Mônica Zoppi por me acolherem. Vou falar sobre circulações discursivas das normas de sexo e gênero. Falarei em francês. Obrigada, Mônica, por traduzir em meu PowerPoint. Talvez eu tenha adicionado falas. Me desculpe. Je vais continuer en français, ce sera plus facile. Le PowerPoint est traduit en portugais et j'essaierai d'aller lentement. Ok. Cette présentation, je vais trouver la bonne distance. Cette présentation s'inscrit dans l'analyse textuelle des discours, une approche définie par le linguiste suisse Jean-Michel Adam comme un sous-domaine de l'analyse des pratiques discursives. Quelles sont les particularités de cette analyse textuelle? Eh bien, elle considère que la textualité est la dimension première, que l'on s'intéresse aussi bien aux unités de rang inférieur, donc les morphèmes, ou la phrase, qu'aux unités de rang supérieur. Le principal, c'est que l'on analyse la matérialité des textes, la matérialité discursive. Un autre point important, c'est que cette approche dépasse l'opposition entre texte et discours. On ne fait plus de différence entre texte et discours, puisque chaque texte à la fois obéit à des règles linguistiques, mais est aussi pris dans un genre particulier et des normes de pratique sociale. Donc, comme c'est marqué sur la diapositive, cette linguistique se donne, entre autres, pour tâche de décoder la complexité des agencements socioculturels oppressifs produits des idéologies dont les normes sont l'expression. Ce qui est important aussi, c'est de saisir que la linguistique textuelle est une discipline herméneutique à part entière,
ce n'est pas juste une boîte à outils, elle propose évidemment aussi des interprétations des textes. Donc je me permets de vous lire encore la citation de Jean-Michel Adam qui propose une définition de cette linguistique textuelle. C'est par la mise en forme textuelle du sens que le monde prend sens. Ce sont les textes qui rendent possible l'exercice critique aux prises avec la complexité. On reproche trop souvent et justement à la linguistique d'être une boîte à outils destinée à des usages indifférenciés. La démarche d'analyse textuelle a précisément pour but de fournir une théorie d'ensemble minimale permettant de lier l'analyse du général, procédure de textualisation et genre de discours, et l'analyse du particulier, singularité de chaque texte, dans l'espoir de rendre compte de ce qui importe prioritairement, la production contextuelle du sens. Avec ça, vous avez une définition minimale de la discipline dans laquelle je m'inscris. Je pense que c'est assez proche du travail de l'équipe de Muller SM Discurso. J'ai retrouvé ces idées aussi dans l'introduction. Donc vraiment l'idée d'utiliser les discours comme constitutifs d'une mémoire socio-historique et culturelle et constituant aussi cette mémoire socio-culturelle historique et l'intérêt surtout pour la matérialité textuelle discursive. Je vais parler plus précisément des normes. Voilà. J'ai écrit un essai qui s'appelle « L'anormalité en un mot ». C'est pour exprimer l'idée que le normal et l'anormal sont deux faces comme les faces du signe indissociables. Donc on peut parler de l'anormalité qui circule dans les discours. Il y a quelques hypothèses qu'on peut poser. Les discours sont des productions historiques. Les discours sont des espaces de créativité linguistique, évidemment, mais aussi représentationnelle. Les discours sont des espaces de mise en fonctionnement des normes, mais aussi de circulation de ces normes et de jeu avec ces normes, donc de possibilités de déstabilisation. Pour ce qui est des normes, on peut les définir minimalement comme une procédure d'accommodation sociale qui traverse tous les aspects de la vie en société, mais dont les individus ne sont pas toujours conscients. Donc c'est là qu'il y a l'idée qu'il y a un effet d'évidence parfois avec les normes. Les normes assurent le maintien de la doxa. On peut penser ici à la notion de dispositif de pouvoir de Foucault qui régit ce qui se dit ou pas dans une société donnée à une époque donnée. Et puis autre chose d'important, c'est que la saisie des normes, de la circulation discursive des normes, est toujours prise entre trois points de vue. Un point de vue descriptif, un point de vue prescriptif qui consiste à dire ce qu'il faut faire ou ne pas faire ou dire ou ne pas dire, et puis un point de vue perceptif. On est obligé de tenir compte aussi de la réception, interprétation, assimilation ou rejet des normes. Je vais citer Marianne Pavot qui parle du rapport entre les normes et les discours dans son livre Le discours pornographique. Vous avez la citation en portugais. Les discours ne sont pas seulement des suites de mots et de phrases, mais constituent des lieux où se définissent les normes et les valeurs, les prescriptions et les interdits, les goûts et les dégoûts, les qualités et les défauts, les identités, les légitimités, les gloires et les hontes. Pour ce qui est plus particulièrement des normes de genre, parce que je vais me concentrer sur ces normes-là maintenant, on peut les définir comme un ensemble de conduites et d'attributs et d'attitudes qui sont associés au concept de masculin et féminin dans une culture donnée. Je reprends ici une citation de Hurtig, je vous donnerai la bibliographie si nécessaire. Donc on peut déduire de cette existence des normes de genre que être un homme ou une femme suppose d'adopter des conduites, des attributs, des comportements congruents, donc en adéquation à son sexe. Et si l'on n'adopte pas ces comportements congruents, eh bien on est soit disqualifié, soit dans une position d'insécurité. Comment la linguistique textuelle peut s'approcher des normes? Qu'est-ce que je peux faire avec cette discipline pour travailler sur cette circulation discursive des normes?
Déjà, je vais considérer que mon approche est critique. Donc, l'idée est de saisir les phénomènes de normativité, mais aussi de normalisation dans la matérialité des textes. Donc, il y a vraiment les deux faces. Décrire les rapports et les interactions, évidemment, entre les normes et les discours. Rendre consciente la production et la réception, normée, mais aussi normative des discours. C'est là que l'analyse textuelle peut venir contrer les effets d'évidence. Je vais le montrer avec des exemples après. Et puis, de mon point de vue de linguiste critique, pour moi, résister au poids de la normalisation ou des normes, c'est ne plus se laisser dire et faire par les mots et les images, et se réapproprier créativement les normes, cela ne pouvant passer dans un premier temps que par leur relecture dans leur complexité. Donc l'idée étant d'analyser, de diagnostiquer, pour ensuite pouvoir aller vers une réappropriation créative. Il est évidemment clair que je fais dialoguer la linguistique textuelle avec les études de genre. Donc là aussi, je vous donne quelques hypothèses de travail. J'adopte une conception constructiviste de l'identité et je prends une formule de Greco et Mondada pour faire court ce matin. On peut résumer cette conception par la formule « L'identité n'est ni donnée, ni préexistante, ni déterminée, mais se constitue dans l'action sociale ». Et puis, on peut ajouter, elle se constitue dans l'action sociale et donc dans les pratiques langagières, évidemment. Il s'agit aussi d'analyser les mécanismes langagiers qui contribuent à entretenir ou à transférer ou diversifier les stéréotypes de sexe ou de genre. Et puis, surtout, de repérer les mécanismes de stéréotypage ou de déstabilisation des normes en place. Je vais détailler ces mécanismes dans un instant. Donc, pour reprendre je crois que c'est pas moi, ça marche pas en fait. Pour reprendre ce que Noémie Marinier a présenté hier, il s'agit de comprendre comment se met en place l'évidence de la binarité des sexes et des genres dans les discours. Donc, pour dire le monde, on nomme, on puise dans nos ressources langagières, mais souvent nous n'avons pas conscience de puiser dans ce qui nous préconstitue. Et les normes de genre tendent souvent à être normalisées, à être naturalisées. Donc, c'est ce que j'ai mis au début, toute nomination ou catégorisation est induite par une idéologie, mais rarement de façon patente, de façon évidente. Souvent, cette implicite est digérée au préalable. Donc l'idée est d'analyser une rhétorique des normes, de trouver quelles sont les traces des normes dans les discours. On peut utiliser le modèle de Klinkenberg qui parle de rhétorique des normes précisément. Les normes et les valeurs étant partagées, elles sont forcément inséparables des discours. Elles se fondent toujours sur du prédiscours et nécessitent d'être entretenues par une argumentation explicite ou implicite. Donc on peut faire une liste de procédés linguistiques de normalisation et je vais vous donner des exemples concrets après. Il y a l'impératif qui marque des normes, il y a les formules de commandement, d'ordre simplement, qui donnent des normes aussi. Il y a les propositions d'existence, le champ sémantique de la normalité qui est assez transparent quant à lui. Les adjectifs bon et vrai, l'adjectif bon est lui aussi assez transparent. Pour ce qui est de l'adjectif vrai, il pose la question de la vérité pragmatique des énoncés en fonction d'un contexte socioculturel et d'un mouvement argumentatif. Et puis parfois, c'est au travers des inférences, des connecteurs que l'on peut reconstruire des normes. Donc l'idée est de diagnostiquer les modes de mise en place de l'évidence de la binarité des sexes. Et il se trouve que l'imaginaire qui domine le plus souvent les autres, c'est celui de l'essentialité de cette formation discursive sexe-genre. Donc je vais vous montrer des formes de naturalisation de cette binarité des sexes. Je suis désespérée. Donc ici, il y a une citation de Marie-Joseph Bertini qui résume le fait qu'il y a ce phénomène de naturalisation de la binarité des sexes et des genres et cet effet d'évidence.
Je lis la citation en français. Nos représentations mentales et sociales, mais aussi l'ordre du symbolique, le genre, la maladie mentale, la sensibilité, les modes de sociabilité, la distinction entre l'erreur et la vérité, l'identité, sont des construits sociaux historiquement constitués et variant en fonction de leur contexte de production et d'interprétation. Selon cette perspective, le concept de nature ou de réalité objective n'est pas pertinent, car nous n'avons jamais accès à rien de tel, c'est-à-dire à un donné objectif saisissable indépendamment de nos représentations. L'historicité du concept de nature constitue l'un des acquis essentiels de l'approche culturaliste édifiée au long de ces 50 dernières années sous l'égide des Cultural Studies anglo-saxonnes. Il s'agit, et c'est la partie importante, essentiellement pour ces dernières, d'analyser les modes et les techniques de renaturalisation des phénomènes, c'est-à-dire les discours qui s'efforcent de masquer le construit au profit du naturel en présentant comme naturel ce qui ne représente qu'un effet de leur discours. Là, c'est vraiment une reformulation de l'effet d'évidence. Donc, je vais utiliser un corpus qui est constitué plutôt sur le principe d'un trajet thématique, pour reprendre une approche de Monica Zoppi. Ce sont des textes qui sont dispersés autour du paradigme naturalisant la binarité homme et femme. Donc j'ai pris des exemples variés ici. Mon corpus n'est pas réparti en fonction d'un genre ou d'une époque. Il s'agit vraiment d'observer des modes de naturalisation de cette binarité. Le premier mode de naturalisation, eh bien, c'est le champ sémantique de la nature. C'est très transparent. Vous avez deux publicités ici. L'une qui concerne du produit pour les cheveux, donc du gel pour les cheveux pour les garçons. Et puis le slogan, c'est séducteur. Donc le fait de plaire aux femmes, c'est dans leur gène et dans leur gel. Donc on apprécie le parallélisme phonique. Mais il y a vraiment l'idée que cette caractéristique est génétique chez les garçons. Et puis, l'équivalent du côté des femmes, il s'agit d'un produit pour chauffer les biberons pour les bébés. Et le soin par nature, c'est elle, la précision, c'est Tefal. Dans des cas comme celui-ci, c'est très facile de voir la naturalisation de la binarité. Il y a le champ sémantique du naturel qui est explicite. Le plus souvent, c'est plus pernicieux que cela. Parfois, on utilise les étiquettes femmes. Je travaille plutôt sur le féminin, mais c'est valable aussi pour le masculin, évidemment. On utilise parfois l'étiquette dans sa valeur essentialisante aussi. La femme n'est pas seulement une femme singulière, mais une représentante de la catégorie générique dont les caractéristiques sont naturalisées. Vous avez une publicité pour des montres, les montres Breitling, elle est exemplaire. Cette marque était plutôt destinée aux hommes. À un moment, l'idée était de faire plus d'argent et de s'adresser aussi aux femmes, et il y a eu cette publicité. On peut être très femme tout en étant très Breitling. Donc on nous explique que le monde de Breitling masculin est compatible avec le monde féminin, et la pub nous offre un tableau sociologique des caractéristiques féminines et masculines. Ça fonctionne par opposition et on peut reconstruire. Donc un bel avion, c'est un avion qui vole bien, un beau bagage, un bagage qui voyage loin. Pour ma montre, je veux aussi le meilleur des deux mondes. On comprend vite que c'est masculin-féminin. Je veux l'élégance et la performance, le raffinement et la fiabilité, l'esthétique et la technique. Je veux la beauté du design et l'excellence d'un mouvement certifié chronomètre, la perfection des finitions et la robustesse à toute épreuve, la classe et l'efficacité, tout le portrait de ma Breitling. On peut faire un tableau, c'est binaire, il y a le féminin, le masculin de l'autre. Donc, femme, c'est élégance, raffinement, esthétique, beauté, perfection, définition, classe. Et homme, c'est performance, fiabilité, technique, excellence d'un mouvement, robustesse à toute épreuve, efficacité. Il n'y a pas tellement de surprises. N'empêche que sociologiquement, c'est assez pertinent d'analyser cette pub. Judith Butler reprend Beauvoir pour expliquer à quel point les étiquettes de sexe sont en fait en perpétuelle construction, qu'il n'y a rien de figé. C'est assez facile à vérifier, vous pouvez regarder la citation.
Si Beauvoir avait raison de dire qu'on n'est pas femme mais qu'on le devient, on réalise alors que le terme femme renvoie lui-même à un processus, un devenir, une expression en construction dont on ne peut pas à proprement parler dire qu'il commence ou finit. En tant que pratique discursive ininterrompue, ce terme est susceptible de faire l'objet d'interventions et de resignifications. Ce que l'on voit très vite, c'est que la femme n'est jamais la même d'un texte à un autre, d'un genre à un autre, en fonction des sources énonciatives, évidemment, qui produisent les discours. Donc je vais encore aller regarder d'autres stratégies de naturalisation, normalisation. Le champ sémantique de la normalité avec l'adjectif normal est très riche aussi. Là aussi, Noémie Marinier en a parlé hier. Normal est un adjectif creux sémantiquement qui se remplit avec de l'interdiscours et au fil des interactions selon les postures énonciatives. Encore, vous avez deux citations ici que je vais lire en français. Qu'est-ce qu'une femme normale ? Sans qualificatif, il nous est impossible d'y réfléchir ou d'en donner une définition. La femme normale a toute une série de termes pour la qualifier. Maternelle, pacifiste, tendre, affectueuse, sentimentale et autres adjectifs tout aussi rebattus. Nous y sommes habitués. C'est ce que nous avons appris de nos aînés et transmis aux plus jeunes. Nous avons acquiescé sans nous questionner. Les qualificatifs attribués aux femmes, nous les avons considérés comme normaux et naturels. Et puis, il y a le cas assez fameux d'Agnès, cette transsexuelle, cas sur lequel Garfinkel a travaillé. Et là aussi, vous avez une explication de cette naturalisation du normal. La femme naturelle normale était pour Agnès un objet fixé pour toujours. C'est indépendamment des situations et sans égard au côté fluctuant des désirs, des conventions, des choix délibérés ou fortuits ou des accidents, sans considération non plus davantage de moyens disponibles ou d'opportunités, qu'elle traitait tout comme les gens normaux sa féminité. Celle-ci conservait à ses yeux, au-delà de toute circonstance historique ou éventuelle, et au-delà de toute expérience possible, la même identité dans le temps. Ce qu'Agnès cherchait à réaliser pour elle-même, c'est ce statut prescrit de femme normale naturelle. Donc Agnès cherchait à être en congruence. On peut aussi analyser l'adjectif vrai dans les discours et le syntagme vraie femme. Une journaliste suisse a déchaîné les passions sur Facebook en publiant un statut début 2015. Ça m'énerve quand je lis une vraie femme, mais ça m'énerve parce qu'il y en a des fausses. Et on voit les échanges qui ont été générés. Les fausses, ce sont celles qui ne croient pas à leur propre féminité. Les fausses sceptiques, ce sont de vraies femmes quand même. Peut-être Conchita Wurst. Alors on pourrait citer Paola Vittar comme équivalent de Conchita Wurst en Suisse. Conchita Wurst est sans doute plus femme que moi. Elle l'a tant voulu être femme. Mais c'est quoi la définition de vraie femme ? Par les temps qui courent, on n'est plus sûr de rien. Femme tout court. Donc il y a plein de définitions, plein de vraies femmes différentes et on comprend très vite que sous l'étiquette vraies femmes sont amalgamées des normes de sexe genre qui touchent le corps, la sexualité, la maternité, les attitudes et leur mise en fonctionnement et leur efficacité dépendent de l'interdiscours et des normes inscrites dans les imaginaires qui les produisent. Je prends juste quelques exemples de mise en fonctionnement de cette étiquette « vraie femme » dans des registres très différents, mais juste pour montrer que ça dépend des interdiscours et des postures énonciatives. J'ai pris un exemple ici chez Proust. Je compris que ce qu'il reprochait surtout aux jeunes gens d'aujourd'hui, c'était d'être trop efféminés. Ce sont de vraies femmes, disait-il, avec mépris. Ça, c'est une utilisation de vraies femmes, mais quand l'étiquette est adressée à des garçons dont on considère qu'ils sont efféminés. J'ai pris un autre exemple très différent chez Nelly Arcan. Pardon. J'ai deux ou trois copines avec qui je tente de concilier ce qui se passe dans ma tête et ce qui se passe ici dans cet appartement qui s'ouvre sur le cœur anglais de Montréal. Ce sont d'ailleurs de jeunes putains comme moi. Il faut dire que je ne discute plus avec les autres femmes, les vraies, les femmes du monde. Donc là, il y a une opposition entre les vraies femmes qui ne sont pas elles et les putains, catégorie à laquelle elles s'identifient. Un autre
Exemple, chez Claire Castillon, une jeune auteure contemporaine, les filles me font de plus en plus peur. Quand j'avais 10 ans, une fille était pour moi une fleur fragile avec des cheveux longs et une robe. Même en pantalon, je trouvais aux filles des allures de princesse. Aujourd'hui, je fais bien la différence entre les vraies filles et les garçons manqués. Je ne sais pas si ma traduction est juste en portugais, mais les filles qui ressemblent à des garçons. Donc elle fait la différence entre les filles masculines et les vraies filles. Et un autre exemple, toujours chez Claire Castillon, être une vraie femme raffolant des bijoux, des froufrous, dépassant des chemisiers de son métier et les chanteuses de nuit en sous-sol. Là, l'étiquette vraie femme est attachée plutôt au côté esthétique et au goût pour les apparences. Une publicité maintenant pour une voiture Daewoo dont la marque s'appelle Matisse Makeup. Là, il s'agit de faire passer le maquillage pour un attribut nécessaire. Et il y a quelque chose d'intéressant, c'est une requalification du référent. On dit d'abord Matisse Makeup pour les femmes et on précise les vraies femmes. Donc ça ne s'adresse qu'à celles qui remplissent bien le rôle, à savoir qui se maquillent. Après, vous voyez que la description, ce n'est pas du tout technique comme dans les publicités pour voitures pour hommes. On ne parle que de la capacité à accueillir des bagages et la couleur de la voiture et le confort. Cet exemple qui a beaucoup circulé de publicité Dove, là aussi, raffermir la peau d'un super mannequin n'est pas vraiment un exploit. Le corps d'une vraie femme est tout en rondeur et on oppose les vraies femmes aux super mannequins. Donc d'un côté, les vraies femmes seraient celles qui seraient en chair et en rondeur et les super mannequins avec le préfixe super seraient du côté évidemment de l'artifice. Dans une pub comme celle-ci, on analyse vite qu'il y a un double discours puisque on prétend s'opposer aux normes standards, mais on les reproduit et on vend un produit pour mincir en plus. Donc ça, c'est typique du double discours. On propose et on impose des normes tout en tenant un discours critique sur ces normes également. Pour résumer cette réflexion autour de vraies femmes, je cite Marianne Pavot qui a participé à mon essai sur les normes et qui résume très bien ce qui se passe avec ces étiquettes. L'expression « vraie femme » m'évoque exactement ce que m'évoquent d'autres expressions en vrai plus quelque chose, que je collectionne d'ailleurs avec l'idée de faire un article un jour. Je pense à des choses comme vraie littérature, vraie linguiste, vrai fromage ou vraie bretonne, vrai couple ou même vrai con. C'est un gros mot en français, mais vrai stupide. Ça m'inspire un mélange d'amusement et de lassitude devant l'idée que les normes sont dotées d'une vérité vérifiable et que tout écart condamne à la fausseté, l'inauthenticité, la facticité, l'idée du super mannequin. Une vraie femme, ce serait en effet une femme qui répondrait aux critères de la féminité telle qu'elle est élaborée par les normes sociales soucieuses de conservation d'elle-même. Je n'ose même pas imaginer à quoi elle ressemblerait. On pourrait évidemment faire la même chose avec les vrais hommes. Ici, ce n'est pas pour ça que j'utilise cette pub, c'est juste pour montrer une autre stratégie de récupérer les normes au travers des connecteurs. Quand on dit « mâle mais tellement doux », c'est une mousse à raser pour les hommes, bah c'est derrière le mâle « mais doux », alors que normalement les hommes sont considérés comme pas doux, et on reconstitue une norme référant au féminin, évidemment, sous le connecteur et son inversion argumentative. Donc il y a toute une série de stratégies de masquage de la relativité des normes. Les représentations du féminin ne sont jamais référentiellement vraies, mais énonciativement vraies. Et il y a un nombre potentiellement infini de variantes, mais avec l'itération performative, pour reprendre un terme que Lauro Baldini a utilisé hier, on fait rentrer dans les imaginaires certaines normes et il y a ces effets d'évidence qui sont créés. Alors, je vais arriver à une forme de conclusion, mais qui est plutôt une ouverture. Mon idée, c'est qu'avec la linguistique critique textuelle, on fait d'abord un diagnostic, on analyse ces effets d'évidence, les normes, mais après, il s'agit d'aller vers une renormalisation créative, d'avoir un outil d'empowerment, de reprise de pouvoir au travers des discours. Donc, il y a beaucoup d'axes de recherche linguistique sur le genre qui ont déjà été traités. Luca Greco fait une liste de tout ce qui a déjà été fait. La construction discursive des identités sexuées, c'est un peu ce que j'ai contribué à faire. La féminisation linguistique, le marquage du genre dans les langues, l'existence d'un parler féminin, le sexisme linguistique, l'écriture féminine. Il y a beaucoup de thèmes qui sont traités.
Mais Gréco dit ceci, il reste encore un travail important à faire sur la façon dont les pratiques des locutrices et des locuteurs construisent et ou déconstruisent les genres, les sexualités et les rapports de domination en mobilisant une pluralité de ressources sémiotiques telles que la parole, les textes, les inscriptions graphiques, les images, les conduites vocales, gestuelles, posturales, visuelles, etc. C'est intéressant parce que là, il amène aussi le corps, enfin la renormalisation créative, mais par le corps aussi, qu'on peut considérer comme un discours. Donc, analyser le fouillis de discours des individus qui acceptent, biaisent, résistent. Je reprends la citation de Courtine et Marandin qui a aussi été citée par Noémie Marigny hier. C'est envisager des zones de désaccord, c'est envisager de la place pour de l'hybride et utiliser le déjà dit comme ressource pour une forme d'empouvoirment, d'empowerment. L'idée est de créer, de partager des espaces discursifs de déstabilisation de la binarité des sexes ou des genres et du sens de ces derniers. Alors on rejoint un peu l'idée de Despentes, tout foutre en l'air, où Paul Preciado aussi, dans cette chronique, l'exprime assez bien. La bataille commence, je lis juste ce qui est en rouge, la bataille commence par la désidentification, par la désobéissance et non par l'identité, en barrant la carte, en effaçant le prénom pour proposer d'autres cartes et d'autres prénoms dont la condition de fiction collectivement imaginée soit mise en évidence, des fictions permettant de fabriquer la liberté. Donc on peut considérer que chaque discours est une variation imaginative sur le réel ou sur les normes. Les stéréotypes, pour moi, ne sont pas des erreurs à corriger, mais des représentations à diagnostiquer, comprendre, dénaturaliser et surtout repolitiser, resituer dans des espaces discursifs singuliers, nourris par des idéologies, elles aussi, singulières. Et il y a toujours une différence entre la connaissance des stéréotypes et l'adhésion à ces stéréotypes, ce qui fait qu'on a un espace de jeu, de liberté et une possibilité de recréation. Par ailleurs, les modifications, les représentations se modifient au contact des discours. La façon dont chacun voit le monde ne cesse de se modifier au contact de l'expérience et sous l'effet des discours reçus et des discours tenus, ce qui est heureux, je cite un linguiste neuchâtelois suisse, Jean-Blaise Grise, sinon tout effort éducatif serait vain. Donc il y a des possibilités de reconfiguration, mais il s'agit d'exploiter le bouger de la langue, les possibilités de resignification de la langue. Donc il s'agit, pour le dire avec les mots de Georges Didier Huberman, de reprendre la parole, simplement. L'homme de la survivance est celui qui assume la tâche de reprendre la parole, de réinventer son propre langage et de transmettre pour autrui quelques images de pensée arrachées à ses tâches de mémoire, etc. Donc il y a l'idée de reparler une langue pour pouvoir s'y redire de façon plus singulière. Je finis par quelques pistes. Là aussi, c'est sous forme d'hypothèse pour ouvrir la discussion plutôt. Donc on peut penser à la lutte contemporaine décrite par Delphi, une auto-émancipation où les opprimés non seulement luttent pour leur libération, mais la définissent, une lutte quasi charnelle. Je trouve que c'est intéressant de le dire comme ça, parce que c'est une lutte par le langage, mais en incluant le langage du corps aussi. On peut analyser les pratiques langagières de renomination et de recatégorisation. Il y a aussi une affirmation de conception réfléchie du monde et des rapports sociaux dans une langue propre, dénaturalisée, en voie de désolidarisation de signes appartenant à des imaginaires réducteurs et décharnés, donc une manière de sortir de l'effet limitant des stéréotypes. Résister à ces représentations limitantes, déverrouiller les imaginaires de genre et les imaginaires linguistiques qu'on ne peut pas dissocier dans ma conception des discours. Désobéir au conformisme, c'est l'idée du philosophe relevant du courant du perfectionnisme moral, Stanley Cavell, c'est que chacun doit questionner lui-même sa réalité avant de donner son consentement. Donc il y a l'idée de cette désobéissance et cette non-conformité. Il y a aussi la mise en visibilité, lisibilité, donc vraiment les deux, de pratiques langagières créatives pour susciter une attitude de repolitisation et de dénaturalisation des pratiques considérées comme standards. Et puis je pense aussi que tous ces exercices de diagnostic et d'analyse de l'hybride peuvent permettre aussi à l'analyste ou au chercheur de se désidentifier
Et c'est en ce sens qu'il me semble pertinent d'avoir des recherches situées quand on travaille sur ces questions. On déstabilise ses propres normes de sexe et de genre quand on travaille sur ces questions. Et il est important d'être conscient des stéréotypes que l'on peut soi-même véhiculer ou faire circuler dans nos discours, même si on entend les dénoncer ou les dépasser. Donc pour moi, il y a aussi une désidentification de l'analyste. Et surtout, pour terminer, je pense que c'est important de mettre en conversation une diversité d'acteurs du champ social, de tenir compte de l'hybridité des questionnements, des réponses, des besoins, et qu'il n'y ait pas de confiscation de voix dans l'analyse de ces questions. Et je vous donne un exemple de réappropriation créative. C'est aussi pour vous présenter une auteure suisse, Dunia Mirales. C'est juste pour vous donner un exemple de ce qu'on peut faire avec le langage pour essayer de sortir de cette binarité genre et sexe. Dunia Mirales a écrit un livre qui s'appelle « Michelle, une femme d'un autre genre ». Vous voyez comment Michelle est écrit, M-I-C-H-E-L-L-E. Et elle a voulu exprimer par cette rupture syntaxique, c'est juste une ruse graphique, elle a cassé le prénom, mais elle a voulu exprimer que ce personnage était composé à la fois de féminin et de masculin. Alors évidemment, là, c'est dans un contexte littéraire, il y a la liberté de l'écrivaine, mais l'intercompréhension est préservée, on comprend le prénom, et elle peut en même temps se servir de la syntaxe pour exprimer une reconfiguration de l'identité. Donc il y a une relation entre les ressources langagières, les besoins identitaires et les idéologies, et puis elle interroge la capacité de façonner des identités en reformulant graphiquement et sémantiquement et corporellement les choses. Et puis on pourrait penser aussi à l'écriture inclusive qui fait par exemple débat en Suisse et en France, comment resignifier ou défiger la binarité sexe-genre en travaillant avec des formes de féminisation du langage, mais qui pourrait elle-même reproduire une forme de binarité. Donc on pourrait penser à des stratégies graphiques aussi de défigement de cette formation discursive. Je m'arrête ici et je vous remercie pour votre attention. Merci Stéphanie pour cette beau exposé. Bueno, eu passo a palavra diretamente à Sheila. Agora tá. Bom, bom dia. Bom, eu queria agradecer à Mônica e ao Mulheres em Discurso por me receber essa manhã. A Mônica não só por esta manhã, mas por essa parceria, né? Esse texto é um texto que a gente escreveu para uma revista organizada pela Stéphanie Paru e pela Marianne Pavot, né? E foi mais uma das nossas parcerias, né, Mônica, de escrita, e sempre é um prazer de reflexão e de boa conversa. Então, que bom que a gente pode estar aqui discutindo isso com vocês. O nosso texto, então, foi escrito em francês, e por isso o nosso PowerPoint acabou assim, traduzindo, resumindo muitas coisas para a gente poder se guiar melhor na fala e não ficar entre duas línguas, né? Então, o texto se chamou La place et la parole des hommes féministes dans les réseaux sociaux numériques au Brésil, e a gente traduziu por O Lugar e a Fala do Homem Feminista nas Redes Sociais do Brasil. Qual era a nossa questão, né, para pensar esse homem feminista e esse lugar dele e a fala dele, como é que se colocam, né? Você quer passar? Quero, qual é? É o de cima? É, está funcionando melhor. Esqueci que tinha que passar, né? Então, a questão vem da observação dessa presença frequente dos homens nas manifestações femininas urbanas, né? Nas manifestações, desculpe, feministas urbanas, e o fato de que essa presença circula por meio de fotos e posts nas mídias e redes sociais, né? E pensando que na descrição que a Marianne Pavot, na caracterização que ela faz dessa quarta onda do feminismo, a questão do digital é uma das características, né? A multiplicação de blogs de autores que se identificam como homens feministas ou pró-feministas. Então, o que significa se dizer pró-feminista ou feminista? Como é que se autoriza e se legitima esse lugar de fala, né? Essas foram as questões que nos mobilizaram. A legitimidade política, portanto, controversa da militância feminista dos homens,
quem pode se dizer feminista, né? Que é uma questão entre tantas outras que dividem esse nós do feminismo, né? A presença do homem e se dizendo feminista ou pró-feminista. Essa divisão já mostra que há uma tensão, né, na significação, que eu posso dizer de mim como homem. Para nós, é uma questão, então, de linguagem de enunciação, e é preciso explorar os traços dos processos de identificação militante no fio do dizer. Então, a gente partiu, né, do conceito de identidade da Annie Orland, pensando no movimento do sujeito do discurso na história, do qual o analista pode traçar os trajetos errantes na materialidade do corpus. Na sua unidade imaginária, a identidade é constituída pelos processos de identificação do indivíduo com posições interdiscursivas, processos de natureza histórica e ideológica que encontra na língua seu lugar de realização. A identidade se apresenta ao analista como um feixe de processos de identificação, cuja descrição leva a explorar as imagens discursivas, a cena enunciativa e as designações no fio do discurso. São esses três elementos que a gente vai observar ao longo do corpus. A designação, então... Ai, desculpa. Quer mudar? Melhor, né? Porque eu vou esquecer, porque eu mudo aqui e esqueço lá, né? Então, a designação, aí a gente pegou uma formulação que a Mônica fez sobre os processos de designação, como trabalhando no discurso como dispositivos de identificação e de subjetivação, não somente por meio dos nomes próprios, mas ainda e fundamentalmente das construções morfossintáticas que referem, predicam o sujeito do discurso. É sobre a base material das designações que são construídas imagens discursivas que afetam as operações enunciativas de autorreferência que representam para o sujeito do discurso sua identidade imaginária, eu sou um homem feminista. E é daí que a gente parte, então, para o nosso objeto, que é a construção discursiva de um lugar de enunciação para os homens nos feminismos no Brasil. A análise, então, vai iniciar por entradas de dicionário. Por que a gente foi para o dicionário, né? Ao observar o nosso corpus digital, né, a gente vê um equívoco na relação de produção dessa referência de gênero e da significação desse lugar de quem diz para quem, como homem feminista, né? E aí a gente, partindo dessa posição materialista que entende que esses pares antagônicos, né, não são nunca simétricos no seu funcionamento simbólico, a gente se perguntou como é que os dicionários contemporâneos produziriam esses sentidos sobre machismo e feminismo. Então, a gente foi para vários dicionários brasileiros e franceses, encontramos assim, uma regularidade muito grande no modo de caracterização das duas palavras. Aqui eu vou mostrar um dos dicionários que foi que a gente colocou no texto, que é o OAIS, e não vou falar dos franceses, e vou falar mais rapidamente, porque o nosso corpus digital é bem cheio de exemplos, né? Então, a nossa questão nos dicionários foi pensar machismo, feminismo, em relação a feminista e machista, né? O que nos permite examinar as dissimetrias no funcionamento desses pares lexicais de antônimos na língua. Em seguida, vamos para as comunidades do Facebook, que é a primeira das nossas materialidades digitais, há blogs, né, alguns blogs que vão complementar algumas questões que apareceram, que se apresentam como criadas pelos homens feministas. E propomos examinar, né, nesse material, os efeitos de sentido produzidos pelos procedimentos de designação postos em cena para legitimar sua posição, né? Então, uma primeira entrada já nos permite ver que é preciso, para esse homem se dizer feminista, um lugar de legitimação, que é o que a gente vai propor compreender como uma enunciação calcionada. Tá? Calcionada por quem? Né, adivinha? Não pelos homens, né?
E aí, então, o nosso percurso de análise. É, a gente vai passar pelos dicionários, então, a palavra e seus funcionamentos na língua, a palavra feminista e aí essas relações, né? É, esses homens que se dizem feministas, daí para apresentar um pouquinho das comunidades, e pensar também esses nomes, como é que esses nomes de comunidade se constroem, que efeitos a gente vai vendo nesse lugar da construção da designação, né? Da autodesignação. Depois, quem fala, afinal, né? Então, quem são, como é que esses homens produzem essas imagens de si nas comunidades de homens feministas? E aí, depois, as materialidades visuais, que são as imagens do perfil e de capa. Não deu? Está indo. Foi. E, finalmente, né, ser um homem pró-feminista ou feminista, práticas de si e discurso instrucional. Né? A gente vai encontrar vários pontos de contato aqui com a fala da Stephanie, mas um lugar que me chamou a atenção foi justamente a questão da normatividade, né, que a gente vai olhar por outro lugar, que é como é que esse discurso se apresenta como produzindo um efeito normativo para como ser um homem feminista, né? Propondo um conjunto de condutas para construir esse novo sujeito político. Tá? Bom, a gente passa, então, para os dicionários. E aí a questão, né? A palavra feminista, tanto em francês, né, o feminista como o feminista, pode funcionar como substantivo ou adjetivo e qualificar os dois gêneros, né? E pode qualificar também objetos animados ou inanimados. Então, eu posso dizer uma garota feminista, um programa feminista, enfim. Mas essa condição morfossemântica não é suficiente para assegurar a aceitação de um homem feminista. Nos dicionários, há uma dissimetria entre feminista e machista, e a referência ao gênero desliza. Nos que apresentam exemplos, em geral, a palavra não qualifica o humano. Então, é muito interessante ver no dicionário como há o recurso a uma pretensa neutralidade pelo gênero masculino, ou a palavras que não têm marcação de gênero, e a quase total ausência de exemplos que indiquem, afinal, quem que está sendo dito como machista ou como feminista. Tá? O OAS descreve como adjetivo de dois gêneros, o feminista, né, relativo ou pertencente ao feminismo. Então, eu sublinhei esses hiperônimos, né, que vão colocando esse masculino de pretensa neutralidade. E é interessante também o recurso a palavras pouco conhecidas, como libelo, libelo feminista, né, em vez da luta feminista, né? Ou adjetivo substantivo de dois gêneros, sequaz, de novo, uma palavra pouco empregada, quer dizer, como, isso é muito comum nos dicionários, esse recurso a palavras que não são muito conhecidas, né, pra, como subterfúgio de não dizer claramente alguma coisa, né, deixar uma questão ali na vagueza. E aí aparece militante feminista, essa palavra que vale tanto por um gênero como para outro, e um grupo de feministas inflamadas iniciou uma passeata, e é aí que eu tenho o lugar da mulher posta como feminista no exemplo, sem que a definição se coloque, né, a questão de gênero como definida de um lado ou de outro, ou para os dois de fato. E aí, claro que a mulher está inflamada, né? Tem um dicionário francês, que é o Trésor de la Langue Française, que foge dessa não especificação, né, e fala dos feministas como homens e mulheres, mas é interessante que o exemplo traz um feminista, un féministe convaincu, um feminista que está convicto. Né? Então, eu também preciso reforçar esse lugar de que... Não é o que é um homem feminista? Não, é um convicto. Né? Bom, então, os lexicógrafos, em geral, não parecem à vontade... Voltar? Não, ele, porque ele que está trocando. Volta, ele está trocando? Aí. É mais fácil, porque isso aqui... Os lexicógrafos, em geral, não parecem à vontade para admitir que feminista é uma qualidade das mulheres, ainda que a maioria não ouse atribuí-la diretamente aos homens. O apelo à neutralidade aponta para a tendência a não restringir a palavra às mulheres e deixar ali um espaço de significação em que o homem possa entrar sem que o dicionário tome uma posição, né?
A palavra feminista funciona diferente do parantonímico machista, né? Então, se a gente pensa na aceitação, uma mulher feminista, um homem feminista, causa mais estranhamento do que um homem machista, uma mulher machista, o que a gente pensa a partir da produção histórica, né? Do discurso machista dominante, né? Que também é alguma coisa que não é, né, de sempre, né, de se pensar que a mulher é machista, né? O OAS não oferece exemplos para machista e produz um efeito de neutralidade ainda maior, né? Esse adjetivo e substantivo de dois gêneros do século XX é que ou aquele que pauta sua conduta pelo machismo. E o adjetivo de dois gêneros, né, como adjetivo de dois gêneros relativo ao machismo. Então, a gente vê recursos muito parecidos, agora sem o lugar do exemplo, né, e sem esse sujeito, então, nomeado para se entender. Aí tem uma questão do sentido que vai aparecer na relação entre o machista e o feminista, porque vocês veem que aqui a definição reenvia, remete a machismo. Né? Bom, e aí a gente vai ver o machismo. Qualidade, ação ou modos de macho, ser humano, valentão, macheza. Informal, exagerado senso de orgulho masculino, virilidade agressiva, macheza. Comportamento que tende a negar à mulher a extensão de prerrogativas ou direitos do homem. O machismo ainda tem limitado o acesso feminino ao mercado de trabalho. O que é interessante no machismo é que ele vai aparecendo como um modo de ser, né? É uma qualidade, são modos, é a virilidade, é um comportamento, e a gente vai ver que o feminismo já é definido como, como uma construção social, né? Então, a doutrina que preconiza o aprimoramento e ampliação do papel dos direitos das mulheres na sociedade, por oposição a antifeminismo, não aparece oposição ao machismo, né? Era uma defensora do feminismo. Por metonímia, o movimento que milita neste sentido. E, por extensão, a teoria que sustenta a igualdade política, social e econômica de ambos os sexos. Por metonímia, atividade organizada em favor dos direitos e interesses das mulheres. Então, é interessante ver como o feminismo é dito como um movimento social, um conjunto, uma construção de ideias, um conjunto de ações, e o machismo fica como características do ser, né? Em machista, o sujeito e tudo o que diz respeito a ele é enunciado como um dado, uma evidência. Em feminista, é a ação, o libelo que é posta, né? Eu tenho essa ação e não tenho o sujeito nomeado. Em feminista, o recurso ao masculino pretendido neutro em hiperônimos não deixa clara a identidade de gênero dos sujeitos feministas. Entre as palavras feminismo e machismo, que à primeira vista podem parecer simétricas, há uma história enunciativa e discursiva que se deixa entrever. O dicionário apaga a construção sócio-histórica do sentido de machismo, significado como um modo de ser. O feminismo aparece claramente como construção social, ainda que não seja enunciado explicitamente como resposta ao machismo. Então, a gente vê, né, a gente vai nesses percursos do dicionário vendo como esse conjunto de imprecisões, né, vão mostrando a tensão nessas palavras, tanto em relação ao gênero quanto à sua semântica. Tá? E aí a gente vai para a caracterização desse corpus fundamental para o nosso trabalho, que é das comunidades, né, do Facebook, de homens que se dizem feministas. Tá? Então, o corpus foi composto por 4 comunidades, né, 2 delas em atividade e 2 já encerradas. Tá? Então, homens feministas, né, começa em 2014, e a última, homem pró-feminista, que começa em 2016, e 2, uma delas que tem uma característica muito particular, que é a duração de um dia, né? Que é a homem feminista de verdade, e a outra que é homem feminista que durou, né, no ano de 2013. E é interessante a gente pensar nesses nomes, que é o que a gente vai fazer em seguida. Bom, é preciso dizer que essas comunidades são comunidades que estão ainda disponíveis e que elas recebem likes e comentários, quer dizer, há uma interação com essas comunidades, né? No momento em que o texto foi escrito, já tinha, né, os prints vêm com o número de likes e comentários, enfim. Tá? A comunidade mais popular, nesse sentido, né, que recebe mais interação, homem feminista de verdade, que é essa que dura um dia, né? É a única que produz. Ah, não é de verdade? Não.
Qual é que dura um dia? Não é? Mas vamos ver. A comunidade mais popular, então, homem feminista de verdade, é a única que produz memes didáticos. As outras se limitam a comentar e replicar, mais do que criar, textos publicados em blogs feministas. Algumas postam artigos que refletem sobre acontecimentos da atualidade. Esses memes vão ser um lugar interessante para pensar esse discurso instrucional com efeito normativo, né, que vai dizer para o homem como ele deve agir para ser um homem feminista. Tá? E isso sempre ancorado na fala de mulheres feministas. Né? Algumas dessas comunidades postam artigos que refletem sobre acontecimentos da atualidade. Então, a gente vai para os nomes, as posições enunciativas dos locutores e locutoras, porque a gente vai ver que tem locutoras dentro desses blogs, né? E as representações visuais construídas pelas imagens de perfil e de capa. E a observação de posts e blogs com finalidade didática, que é o final das análises. Tá? E aí, deu? Chegou? Mais um. Então, os nomes. Esses nomes são construídos a partir da determinação de homem pelo adjetivo feminista, ou homens por feministas, né? E pelo acréscimo do prefixo pró e do complemento preposicional de verdade. A determinação é indício da divisão que afeta o sentido da palavra homem na enunciação e assinala a instabilidade das designações resultantes dessa operação. O gesto de dizer homem feminista supõe a existência de outras designações para referir ao conjunto constituído pelos indivíduos que se reconhecem como pertencendo ao gênero masculino. Assim, a construção homem feminista não fala de um homem ou dos homens, mas de um homem de tipo particular, por oposição a outros tipos especificados por diferentes determinações, homens machistas, homens verdadeiros, homens possíveis, que são nomes de comunidades também encontradas nas redes sociais. As determinações da construção homem feminista e homem feminista de verdade, presentes com frequência na rede, podem ser interpretadas como um sintoma da instabilidade desse processo de designação. Uma nova determinação pode ser acrescentada e produzir uma nova linha de fratura, uma nova divisão de sentido. A operação semântica de determinação é um indício, no fio do discurso, de uma interpretação de não coincidência entre as palavras e as coisas e entre discursos diferentes. Aí a gente pensa na formulação da Jacqueline Otier Revue de heterogeneidade enunciativa mostrada, né? Essa heterogeneidade é projetada pelo sujeito na enunciação. Assim, homem feminista de verdade se opõe, por exemplo, a homem pseudo-feminista, que também circula na rede, né? Do mesmo modo, homem pró-feminista se opõe, por exemplo, a homem antifeminista, né? E pode ser interpretada como uma marca da relação de conflito com o discurso machista. As marcas constituem um trabalho sobre as fronteiras móveis e porosas entre as posições discursivas feministas e machistas, mas também no interior das posições feministas. O prefixo pró coloca em cena uma divisão no campo dos feminismos que distingue militantes de modo não simétrico e hierarquizado, em que feminista qualifica sujeitos identificados como pertencendo ao gênero feminino e pró-feminista ao gênero masculino. As comunidades do Facebook revelam, assim, pelo próprio efeito dos seus nomes, a existência de um conflito de legitimação de novos sujeitos políticos nos movimentos feministas. Tá? E agora eu passo a palavra à Mônica para continuar a análise. Vou te pedir você ir passando e pedindo para ele colocar... Não, não. Bom, podemos ir. Então, feita essa análise mais das construções lexicais dos nomes nos dicionários e no modo como são chamadas as comunidades, né,
Peraí, não cheguei. A gente vai analisar como isso aparece nas comunidades do Facebook. A gente já fez uma análise desses nomes em relação ao de verdade, pró-feminista. E tem uma questão que a gente não tocou ainda, mas que eu acho que é bem interessante também. Nós pegamos 4 comunidades e, no modo como ela se autodenomina, nós temos comunidades que se denominam no plural, homens feministas, ou no singular, homem feminista, o que parece essencializar mais o modo de constituição desse sujeito e, portanto, esse lugar de enunciação também. Então, um pouco isso que a gente vai olhar agora, né, é tentando ver como se constrói a imagem do locutor e como se constrói a imagem do locutor em relação ao funcionamento visual dessas comunidades. Então, imagem de capa, imagem de perfil, são comunidades Facebook, e também das postagens que ali aparecem, né? Então, nós vamos passar logo em seguida as figuras, né? E o que nós vamos ter é um modo de representação singular da denominação homem de verdade, pró-feminista ou feminista. Bom, vamos ver essa figura 1. Né? A figura 1, nós temos a comunidade homens feministas, né? Essa é uma das comunidades que continuaram no tempo. E vocês têm na representação visual, né, como que aparece a figura representando, né, sujeitos que podem ser reconhecidos no gênero masculino, e aquela imagem das costas, né, com uma inscrição que tem circulado muito nas redes sociais, a gente vai analisar isso, e principalmente no blog de mulheres feministas, né? Então, vamos passar para a próxima. Próxima. Essa outra comunidade, é a que durou bem pouco, né, que durou um dia, né, cujo nome está no singular, homem feminista. E o que é interessante, vai analisar logo em seguida, não é somente a desenho, né, do perfil, o cartaz do perfil, mas também a imagem de capa, né, essa expressão mulher, ni sumisa ni devota, te quiero libre, linda e louca. Né? Então, a gente já vai analisar o que é trazer, no âmbito de circulação do discurso no Brasil, uma inscrição, uma pichação em espanhol e justamente com esses dizeres. Vamos à próxima. Essa é mais uma comunidade, né? A Homem Feminista de Verdade, essa é uma comunidade que continua também, né? E aquela que a Sheila já mencionou, que tem um investimento na construção de homens feministas e traz memes didáticos que a gente vai analisar depois, né? E, como a Sheila já apontou, esse feminista de verdade, colocando todas as divisões, então não basta ser feminista, mas tem que ser feminista de verdade também, novamente essa imagem que circulou, a repostagem do post feito no blog feminista, e um pouco a imagem de perfil, né, com um meme que já mostra o funcionamento dessa comunidade. E é interessante, eu acho que na próxima slide eu explico, vai para o próximo, não, ainda não. Bom, eu falo dessa comunidade e depois eu volto à foto de perfil da comunidade anterior. Essa é mais uma, a quarta comunidade que a gente analisa, homem pró-feminista, onde aparece o prefixo que a Sheila já analisou. E o que é interessante nessa comunidade não é somente a foto de perfil, né, bem estereotipada, homem com barba, com gravata e tudo mais, mas também a imagem de capa, onde é muito interessante porque vocês têm uma enunciação em primeira pessoa, um eu que fala, né, e que fala no lugar do aliado, daquele que não conhece a opressão, mas que quer trabalhar contra a sua a finalização, né? Então, não sei o que é ser assediado, mas sei que posso colaborar para esse cenário mudar, e o contraponto entre as costas de uma mulher agredida e a imagem de perfil do homem. Vamos para a próxima. Então, aqui um pouco o que eu estava colocando para vocês, né? Essa relação entre o singular homem feminista e a representação do locutor como um eu que fala,
no funcionamento das comunidades não é unívoco, e a gente vai ver por quê. Então, não só porque se representa ou nós ou eu, mas também porque nessa representação, seja como nós, seja como eu, há equivocidade. Então, aqui imagem, né, e aqui sujeito que ali está se identificando, corresponderiam essas enunciações representadas por esses pronomes, não fica claro logo de início. Vamos à próxima. No Um Homem Feminista de Verdade, figura 3, que eu já tinha mostrado para vocês, os enunciados referem aos homens do coletivo como um grupo de indivíduos distintos que assumem na página a função de autor. Nenhum nós, nenhum eu é posto em cena como aquele que fala. O locutor se inclui na predicação por homem feminista de verdade. É muito interessante nessa comunidade, porque, como eu vou mostrar para vocês depois, no início das postagens, havia postagens que apareciam assinadas, né? Então, mas vamos ver ali como eles se definem, né? Os homens da página Homem Feminista de Verdade ficam, sim, muito passados com a propaganda da Gillette, mas o pior mesmo é que esse mesmo tipo de imposição é feito há décadas contra mulheres. Observe o décadas, isso não é algo essencial e natural da humanidade. Vamos ao próximo. Em Homens Feministas, que foi a primeira comunidade que eu mostrei para vocês, né, há entre as publicações mais antigas posts assinados por mulheres. Isso nos chamou a atenção. O que, que nos chamou a atenção? Duas coisas. Na postagem no Facebook, dado que vocês estão dentro de uma comunidade de um perfil, não costuma se assinar um post. E a outra questão que nos chamou a atenção é que, havendo assinatura, as assinaturas pelos nomes próprios que ali estavam, ou por algumas imagens, referiam a indivíduos que poderiam ser identificados no gênero masculino ou no gênero feminino. Isso é uma constante. Em tudo que a gente vai analisar, a binaridade de gênero se mantém e não se questiona. Então, nós temos uma marca de identificação surpreendente em relação ao funcionamento das publicações nas páginas Face, nas quais a atribuição do autor já está na imagem de perfil. Essa marcação pode ser interpretada como um indício do incômodo dos sujeitos reunidos ou reunidas no coletivo em relação à heterogeneidade constitutiva dessa comunidade e à legitimação diferenciada dos seus lugares de enunciação. Isto, para nós, é muito claro, né? Então, por que assinar um post numa comunidade Facebook? O que isso enunciativamente estaria nos mostrando? A nossa hipótese, o que nos está mostrando essas assinaturas, é que haveria um incômodo em quem é que, de fato, pode enunciar legitimamente nessa comunidade chamada homens feministas, né? Por que diferenciar a enunciação de uma mulher da enunciação do homem através da assinatura? Vamos para a próxima. Aí vocês têm um exemplo, né? Então, tem uma postagem, administrador Talita, né? Então, é feita, vejam, o perfil é da comunidade de homens feministas, aparece uma postagem e aparece a assinatura próxima. Aqui uma outra na mesma comunidade, assinado Wellington, né? Então, esse modo de marcação das postagens é mais antigo, não se manteve na página, mas, para o analista, é um indício de um desconforto que se coloca ali em relação a aqueles sujeitos que se identificam no coletivo, representado pelo nome da comunidade de homens feministas, mas, mesmo assim, precisam sustentar uma diferenciação no seu direito à palavra e na sua legitimação para enunciar desse lugar. Bom, essa prática não continuou. Vamos para o próximo, por favor. Essa prática de autor terminou depois dos primeiros posts, mas ela testemunha a heterogeneidade dos locutores reunidos indistintamente sobre a etiqueta de homem feminista, e a única comunidade que traz o nome no singular. Eu já mostrei as imagens para vocês, né? Vamos para o próximo.
Essa também é uma postagem em outra comunidade, agora uma comunidade de homens feministas, mostrando também essa equivocidade. Vejam que interessante, uma repostagem, né, de imagens sobre a luta feminista. E o que é interessante, vejam que o comentário que antecede a foto é: meu corpo, não há igreja ou Estado que coloque a mão. Então, isso é uma foto de uma manifestação feminista que é trazida para uma comunidade Facebook chamada Homens Feministas, mas o que mais me interessa é o modo como introduzida essa foto, né, com meu corpo é laico. Então, o corpo de quem? Né? Quem é que está enunciando ali, né, nessa postagem dentro dessa comunidade Facebook? É isto que nos chamou a atenção e que a gente quer apontar, que sob esse nome mais genérico, não digamos, está bem marcado porque homens feministas, mas esse nome que designa a comunidade a uma multiplicidade e equivocidade dos locutores que ali se encontram e que, de uma ou outra maneira, marcam de forma diferenciada as postagens que ali se colocam. A segunda postagem também, vejam, o feminismo liberta, já é mais uma palavra de ordem, é mais genérica, qualquer um pode se identificar, não tem um meu corpo, como no inicial, e o que aparece depois é uma palavra de ordem, eu preciso do feminismo, porque cansei de ouvir que não posso porque sou menina. Então, esta é uma questão também interessante para se observar, como nessas comunidades circulam por repostagem, né, enunciados das comunidades das mulheres feministas e do movimento feminino, e como, ao se repostar, há uma equivocidade entre marcar claramente que essa é a voz de um outro, que cabe nessa minha comunidade, ou que eu estou me apropriando equivocamente dessa voz, como meu corpo é laico, né, sem assinatura, como nós tínhamos visto em outras universidades, outras comunidades. Vamos à próxima. Bom, isso são os dois enunciados que eu já mostrei nas figuras. Vamos à próxima. Bom, na mesma comunidade, vocês têm homens feministas enunciados em que o locutor se representa como nós, homens feministas. Vamos à próxima. Né? Como, por exemplo, ali, né, homens feministas, se vocês têm um amigo, não precisa ser mulher para ser feminista, esse amigo é a quem que eu estou falando. Né? Esse é uma mostragem de meme didático, depois eu vou mostrar outros para vocês. Né? Então, onde se mostra, né, essa equivocidade toda. Vejam que a questão é principalmente enunciativa, e isto afeta a construção da representação desse sujeito político e desse coletivo que está sustentando essas comunidades. Finalmente, quem fala e para quem? Né? Essa é a grande questão em relação a todas essas comunidades. Bom, vamos à próxima. Né, que isso toma o enunciado que estava introduzindo o meme, homens e mulheres lutando contra o machismo, é digno de admiração. Vamos romper com esses papéis de gênero que só nos prejudicam. Vamos lutar para que as mulheres saiam dessa atual posição de subjugação. Então, o nós, que ao mesmo tempo inclui e exclui, né, porque a luta é para que elas saiam da subjugação. Vamos para a próxima. Então, o que a gente observa é uma divisão heterogênea do nós, representado no lugar do locutor, das comunidades ditas, autodenominadas, de homens feministas. Isto coloca a seguinte questão: quem fala e enuncia nas comunidades do Facebook, autodesignadas como de homens de verdade pró-feministas? Vamos à próxima. Bom, para responder a essa questão, é preciso considerar a materialidade visual dos textos e insistir sobre a materialidade discursiva da cena enunciativa. Analisamos as imagens discursivas construídas e circulando no discurso digital, e não os sujeitos empíricos que escrevem na rede, aos quais a gente não tem acesso. As imagens de perfil e capa, sendo dois espaços textuais próprios das redes sociais, podem servir de observatório da construção das imagens discursivas que operam como uma corporificação do locutor dos enunciados. Vamos à próxima. Mais uma. Bom, as quatro comunidades representam a figura de um homem em foto ou desenho nas imagens do perfil. E aqui sempre trabalhando com os estereótipos de gênero dentro da binaridade. Né? Três delas, tem uma que é um pouquinho mais equívoca, que é aquela do cartaz feminista que eu vou analisar.
Três delas citam explicitamente discursos dos movimentos feministas pela incorporação de termos ou pela inclusão de imagens icônicas. Por exemplo, eu tinha mostrado para vocês na comunidade Homem Feminista de Verdade, aquela que a foto de perfil era um meme, nós tínhamos o seguinte enunciado: mansplaining feminismo para outros homens. O que é bem interessante, porque esse enunciado sobreposto à imagem de um homem negro, né, se vocês lembram a imagem de perfil, mostra a apropriação do vocabulário feminista e a inversão do destinatário do enunciado pela reinterpretação da designação ressignificada como homem que explica o que é evidente para outros homens. O mansplaining é explicar o óbvio para uma mulher. E aqui o que muda, né, seria o destinatário desse enunciado. Mais uma. Bom, naquela que vocês tinham a imagem do homem com uma inscrição pintada nas costas, né, vocês têm essa imagem de perfil que retoma uma foto da Marcha das Vadias em Porto Alegre de 2012, que circulou bastante nas redes sociais. As costas nuas de um homem com dizer ser feminista não me faz menos homem, né? Vejam como menos homem dialoga com um homem de verdade, um homem feminista de verdade, né? A foto ilustra um artigo sobre o lugar dos homens nos movimentos feministas publicadas por blogueiras feministas, mas assinado por um homem e que é bastante citado, retomado pelos textos militantes que se interrogam sobre a questão. Essa foto das costas inscritas, né, com esse dizer, estava naquela primeira postagem no blog Blogueiras Feministas, assinado por um autor identificado como um homem e que circulou em todas as comunidades autodesignadas como homens feministas. Vamos à próxima. Né? A imagem, essa é a que eu estava falando, vamos à próxima. Esse é o post nos Blogueiras Feministas, vamos à próxima imagem. Na figura 2, que eu vou mostrar logo em seguida, era aquela que era um desenho, uma reformulação de um cartaz icônico do movimento feminista da década de 80, aquele cartaz conhecido como Rose de Rivière, que é aquela mulher mostrando o muque, né, se mostrando poderosa. A figura da mulher é substituída pela de um homem que se ocupa de crianças e de tarefas domésticas. O enunciado "he can do it" relê o enunciado original "we can do it", que no cartaz original se sobrepunha à imagem de uma operária. A imagem do perfil parece representar uma enunciação de mulheres destinada a outras mulheres, tendo por objeto os homens. Por que pelo pronome he que aparece ali? Eu vou mostrar a imagem já. A presença de temas dirigidos ao público feminino, como aleitamento ou debate entre diferentes feminismos, tendo mulheres como sujeitos políticos. As poucas postagens que tem essa página, que durou um dia, né, pelo que eu pude comprovar, nos leva a questionar se seria uma página fake e por isso teria durado apenas um dia. Só podemos assinalar o equívoco e analisar seus efeitos de sentido. Vamos para a próxima, a ver se temos as imagens ali. Né? Então, o cartaz original da década de 80 e a reformulação, né, que circula na rede em diversos espaços, mas que foi utilizada como foto de perfil dessa comunidade homem feminista, no singular, que aqui durou um dia e aqui traz pouquíssimas postagens, né, que dizem a respeito de questões como aleitamento ou outras que parecem ter como destinatário mulheres mais do que homens. Então, bom, é justamente em relação a esse equívoco, né, que a gente está apontando. Vamos à próxima. Um outro lugar onde aparece o equívoco na construção da imagem discursiva para esses locutores é na imagem de capa daquela que eu mostrei para vocês, que era uma pichação em espanhol, e onde se lia, né, mujer ni sumisa ni devota, te quiero libre, linda e louca. Né? O locutor se representa como um eu nessa imagem de capa, mas a identificação do lugar social de homem não é imediata, fica na equivocidade. Vamos à próxima. Essa imagem da qual eu falo, estão vendo, é a mesma página, talvez fake, não sei, de homem feminista. E vamos para a próxima.
né? Pensando nessa pichação, a gente se pergunta quem é que fala. O homem fala para a mulher, uma mulher fala para outra mulher, absolutamente possível. O eu que fala fica indefinido e opaco e pode ser interpretado em relação ao nome da comunidade, homem feminista, e a imagem do perfil que reforça o equívoco. O único comentário de uma internauta, isso é bem interessante, como um comentário interpreta esse jogo de imagem de perfil e capa, né, da comunidade Face. O único comentário da internauta é o único comentário, imagem de capa, e diz o seguinte: e como tem mulher masculista? Né? O que revela que a leitura, né, dessa imagem de capa, é, no seu equívoco enunciativo, da inscrição que serve de capa, né? A designação de mulher masculista não se alinha ideologicamente com a de homem feminista, que denomina a comunidade, mas faz alusão implícita a uma outra, que é a de homem masculista. Vamos à próxima. Bom, as análises, então, permitem concluir que a designação de homem feminista e suas variantes é uma etiqueta que remete a imagens polissêmicas e contraditórias. As imagens deixam o processo de identificação do gênero dos locutores e dos destinatários opaco e equívoco. Passamos, então, dos nomes às posições enunciativas e às materialidades visuais, né, ao discurso e aos processos discursivos. Vamos para a próxima. Então, mais uma. Então, da análise do nome das comunidades e das imagens que eram construídas, né, para esses locutores, né, em toda a sua equivocidade, agora a gente se pergunta, olhando para as postagens que aparecem nessas comunidades, de que falam os que assim se reconhecem como homens feministas nas redes sociais. A maior parte das postagens são repostagens de textos publicados em outro lugar, sobretudo em blogs feministas. A republicação é, às vezes, acompanhada de uma nova introdução que sublinha algumas proposições do texto ou que explicita uma tomada de posição do autor da repostagem. Em todas as quatro comunidades analisadas, encontramos a republicação do artigo Homens Pro-Feministas, Aliados Não Protagonistas, publicado originalmente em Blogueiras Feministas. Vejamos em Homem Feminista de Verdade o post. Vamos à próxima. Bom, ali vocês têm a republicação daquela postagem no blog Blogueiras Feministas, né? E a introdução que o precede, né? Então, deixamos claro que esse é o nosso posicionamento enquanto homens que combatem a violência misógina. Educamos outros homens, não roubamos o protagonismo das mulheres. Então, isso é uma constante nas repostagens, traz, quando há uma introdução, é para pontuar de que modo se coloca o locutor dessa comunidade de Facebook em relação ao texto que está trazendo. Vamos para a próxima. A dinâmica de republicação comentada, majoritária em comunidades autodefinidas como coletivos de homens feministas, pode ser analisada como uma enunciação em segundo grau. Trata-se da inclusão de uma reflexão importada como citação textual e outras formas de discurso relatado, favorecidas pela simplicidade e a instantaneidade da função de compartilhamento nas redes sociais. Então, a questão que a gente está se colocando é o que, que significa repostar um texto inicialmente publicado em blogs feministas numa comunidade Facebook identificada, auto-identificada como homens feministas. Chamamos de enunciação caucionada ou por caução, né, este dispositivo enunciativo, porque sua legitimação e sua autorização argumentativa é dada por um locutor que não está na cena. São as mulheres que definem e dizem o que é ser um homem feminista. E isto é retomado nas comunidades de homens feministas que a gente está analisando. Vamos para a próxima. Mesmo se o texto é assinado por um homem, né, a caução enunciativa continua presente, seja pela publicação de textos já publicados em blogs feministas, e fica a constância, né, as citações são sempre textuais, seja pela menção explícita à avaliação ou à colaboração de mulheres na escrita do post publicado numa comunidade de homens feministas.
No caso da republicação já mencionada, né, da postagem do Blogueiras Feministas, o autor assina da seguinte maneira: autor, o nome próprio dele, e ele mesmo, né, se auto-identificando como homem negro pró-feminista, escritor e professor da UERJ. O texto publicado em Blogueiras Feministas é retomado na íntegra com a menção da fonte primeira, aquela questão da citação textual que eu já falei, e isto, né, então, é o que nós estamos chamando de uma enunciação em segundo grau e do fato de encontrar essa prática enunciativa por caução a um outro lugar de legitimação e de autorização desse dizer que não o próprio locutor identificado enquanto homem, mesmo que feminista, pró-feminista ou feminista de verdade. Mais uma. Bom, outro tipo de enunciação de segundo grau ou por caução, como a gente está chamando agora, é o funcionamento do discurso instrucional, né, o normativo que a gente vai analisar agora. Então, por um lado, a repostagem, por outro lado, atribuir autoridade e legitimação de um dizer a comunidades de mulheres feministas e, agora, o funcionamento do discurso instrucional. Nós temos, por exemplo, um artigo, né, cujo título é 10 coisas que os homens podem fazer para apoiar o feminismo, publicado no BuzzFeed, né, na página BuzzFeed, assinado por um homem, identificado pela foto e pelo nome. No fim do artigo, né, ele precisa o seguinte: esse post foi preparado com a ajuda das militantes feministas fulana e fulana. Então, essa marcação de uma autorização que vem do outro lugar, né, aparece recorrentemente nos textos. Vamos ao próximo, por favor. Bom, aqui vocês têm a postagem que eu estou falando do BuzzFeed. Vamos para o próximo. Aqui, aquilo que eu coloquei para vocês, né? Então, no fim de Feminismo para os Homens, um curso rápido publicado no blog Papo de Homem, né, e assinado por um autor que se apresenta explicitamente como homem, encontramos uma observação parecida. Por exemplo, esse texto foi reescrito e republicado em janeiro de 2014, para melhorar a argumentação, excluir trechos fracos e tornar a linguagem menos sexista. Obrigado a todas as mulheres, mestras, professoras, deusas do feminismo, que todo dia me ajudam na incansável tarefa de falar menos besteira e ser mais pro-feminista. Então, é um pouco disso que se trata, né, quando estamos falando dessa enunciação em segundo grau por caução, por esse colocar a legitimação, a autorização e, entre aspas, né, a enunciação correta em outro lugar que não aquele ocupado pelo locutor ao postar o texto. Vamos ao próximo? Além da reprodução de textos militantes e blogs feministas, as comunidades e os blogs de homens feministas trazem abundante publicação de textos didáticos, que ensinam os homens como agir para apoiar o feminismo e atacar os discursos e as práticas machistas. Memes didáticos ou listas de mandamentos comportamentais são bastante frequentes. Os memes são a estratégia preferida da comunidade homem comunista, não, desculpa, esse comunista não... É ótimo o ato falho, mas a comunidade é homem feminista de verdade, né? Eu acho que aqui, enfim, vamos lá, a gente estava pensando num dia nacional de protesto. Vamos à próxima, por favor. Aqui vocês têm um exemplo do meme, né? Então, são muitos memes desse tipo nessa comunidade. E nos resultados dos exames, você pode ver que seu cérebro foi severamente prejudicado pela quantidade enorme de machismo, racismo, homofobia que você está armazenando. Vamos fazer um tratamento... Não, espera aí. Vamos fazer um tratamento com blogs feministas e bom senso. Tem jeito, doutor? Né? Então, isso é um exemplo do funcionamento pelos memes. Vejam que interessante, porque os blogs feministas são um lugar de cura, de onde viria a cura para esse cérebro poluído, né? E o bom senso. Né? Então, é interessante, porque haveria um outro espaço de construção de um bom comportamento feminista, que, além dos espaços de militância, seria o bom senso, isto é, um
senso comum nos diria que a igualdade ou um tratamento equitativo seria melhor, né, ou mais apropriado. Vamos ao próximo? Bom, no que toca às listas de mandamentos, então, temos os memes didáticos e temos também as listas de mandamentos, algumas autodenominadas de decálogos, né? Então, o que, que deve fazer um homem? No que toca às listas de mandamentos, um exemplo, o decálogo, já mencionado, publicado no BuzzFeed, 10 coisas que os homens podem fazer para apoiar o feminismo. E aqui a gente recortou alguns exemplos desses mandamentos. Sempre indique mulheres para vagas de emprego e, caso trabalhe com mais homens do que mulheres, questione seus superiores o porquê. Na hora de contratação de mulheres, dê preferência para mães e mulheres solteiras. Faça trabalhos domésticos e, se você não sabe, aprenda, né? Vamos ao próximo. Podemos aproximar esses mandamentos do discurso injuntivo instrucional. Eles dão conselhos, instruções para agir à maneira das feministas e contra o machismo. Ainda produzem julgamentos axiológicos que distinguem atitudes e comportamentos corretos, justos, no que toca às relações de gênero. São textos normativos prescriptivos que fazem um trabalho ideológico sobre as fronteiras frágeis entre os discursos de instrução, de recomendação e de prescrição. Como mostra o exemplo seguinte, vamos à próxima. Por isso, ressalto que nós, homens pró-feministas, dediquemos-nos a fazer a parte que nos cabe, tratar de questionar nossos privilégios e desenvolver estratégias que permitam a delação de nossas próprias atribuições e responsabilidades e de como aliados junto a mulheres feministas. Elas, sim, protagonistas nessa luta. A meu ver, esse é o modo mais legítimo e produtivo de agirmos em favor da construção de um mundo efetivamente livre da opressão sexista. Vamos para o próximo. Vejam que a dimensão didática é atravessada pela dimensão axiológica ética do discurso, e aqui estou citando Marianne Pavon, em linguagem moral. É um discurso com forte efeito normativo. Os enunciados esboçam uma imagem discursiva que oferece um modelo de homem ideal ao qual todo militante feminista deve se identificar. A identificação demanda uma prática reflexiva constante pela qual o sujeito se examina e controla seus comportamentos e seus pensamentos. São práticas de que devem produzir, se bem seguidas, uma transformação subjetiva. É interessante, antes de passar à próxima, como se vocês prestaram atenção na citação, se constrói quase uma escala, né, de como chegar a ser melhor na posição de homem feminista ou pró-feminista, né? Então, você tem vários degraus a galgar, né, em relação aos seus comportamentos e em relação ao seu automonitoramento enquanto sujeito que apoia a causa feminista para chegar lá. Vamos ao próximo. Bom, Foucault, em A Ética do Cuidado de Si como Prática da Liberdade, afirma que o cuidado de si é uma prática de autoformação do sujeito, um exercício de si sobre si, que se tenta elaborar, transformar, acessar um certo modo de ser. Essas práticas se exercem em diferentes dispositivos. Nos nossos exemplos, as comunidades e os blogs de homens feministas, que na matéria digital multiplicam a circulação dos textos e, assim, a capacidade de acesso a públicos distintos. Então, uma questão, dentro dessas várias condutas que deveriam ser assumidas para poder se identificar legitimamente com a posição de homem feminista ou homem pró-feminista, está aquela de multiplicar a circulação do disseminista das mulheres. Isto justifica, entre outras coisas, as repostagens. O digital, agindo como um grande espelho, projeta imagens que poderão favorecer processos de identificação ou contra-identificação feminista para e pelos homens. Esses processos se materializam em enunciados, como um enunciado de mim, uma enunciação de si mesmo. Encontramos a representação de um eu, homem feminista, que fala no manifesto Homens Libertem-se, publicado na comunidade Homens Feministas. Vamos ao próximo. Aí tem um exemplo disso. Bom, vejam aí o recorte, né? Eu sei que o feminismo é uma luta pela igualdade entre todos os indivíduos.
Eu vou me libertar não para oprimir mais as mulheres, mas para que todos possamos ser livres juntos. Eu fui ensinado pela sociedade a ser machista e preciso de ajuda para enxergar caso eu esteja oprimindo alguém com as minhas atitudes. Né? Então, eu acho que esses recortes mostram um pouco, né, esse modo de relação do discurso instrucional, didático, prescritivo, normativo, com um posicionamento daquele que ocupa a função de locutor nessas práticas enunciativas, de autocontrole, claro, imaginário, ou automonitoramento, para uma transformação subjetiva, cuja origem estaria propriamente nessa relação calcionada com outro lugar de enunciação e na vigilância contínua dos próprios comportamentos. Vamos à próxima. A performatividade normativa desse modo de ser didático pressupõe um lugar social e uma autorização ética que é identificado como lugar de fala das mulheres, de onde emerge a legitimação desses atos de fala dos homens feministas em suas práticas de enunciação calcionada. Essa enunciação é ancorada justamente na aceitação explícita pelos locutores homens desse imperativo ético, que obriga a reconhecer o primado da fala das mulheres para dizer o que é o feminismo e quem pode se dizer feminista. Então, aqui um pouco o que nós estamos entendendo por enunciação calcionada, enunciação por calção, que seria outra face do funcionamento dos lugares de fala. Então, reconhecer o primado ético, epistemológico, de um lugar de fala das mulheres em relação à luta feminista, traz, né, como sua contraface essa enunciação por calção, a enunciação do homem que se diz feminista ou que se reconhece como pro-feminista, vai colocar explicitamente essa hierarquização do direito à palavra sobre o feminismo e a luta feminista. Vamos ao próximo. Bom, então, já chegando nas conclusões, né, nós temos que uma análise das práticas de linguagem nos permite explorar as complexidade das diferentes configurações sociais e históricas da identidade dos homens feministas nas redes sociais, tal como é construída, né, pelos funcionamentos textuais e enunciativos que a gente analisou, que nos levou a descrever as imagens discursivas, as cenas enunciativas e as designações desenvolvidas no fio do discurso. Chegamos ao ponto crucial em que os espaços de identificação constituem uma pluralidade contraditória de filiações históricas. Vamos ao próximo. A dimensão didática que encontramos na enunciação dos homens feministas nos fez confrontar as práticas de si constitutivas de sua cibermilitância. A autorização ética dessas práticas repousa no lugar de fala das mulheres a partir de um modo de dizer que constitui uma enunciação calcionada ou em segundo grau, como a gente já falou. Vamos ao próximo? Não tem mais próximo, então. O próximo é... Obrigada. Agora a gente vai abrir para perguntas, comentários, quem quiser fazer alguma colocação. Se tem alguma pergunta na internet antes também, nada, eles estão tímidos. Aqui. Bom dia. Vou contar com a ajuda da Mônica, porque minha pergunta é para a Stephanie. Eu vou falar em português. Tá bom. Stephanie, eu gostei muito da sua fala sobre a necessidade de desobediência. E, com relação à desobediência, eu queria te fazer uma questão sobre a norma linguística, especificamente da escrita. Eu li uma notícia recente sobre uma manifestação da Academia de Língua Francesa em relação a um manual didático, um livro didático de geografia, se não me engano, que foi escrito e publicado recentemente na França, seguindo as indicações de linguagem não sexista. E a Academia Francesa se manifestou porque havia toda essa questão que você mostrou a partir do nome Michelle, havia, né, na escrita desse manual, toda essa o cumprimento, o respeito à linguagem não sexista, e a Academia
dizia que aquilo tornava o francês ilegível. Acho que ela não entendeu, Mônica, o ilegível. Aqui no Brasil, e em língua portuguesa, também em espanhol, nas nossas línguas que marcam gênero, nos substantivos, nos determinantes, a gente tem utilizado alguns recursos para escrever, tentando utilizar uma alternativa menos sexista. Alguns recursos são o uso do X no lugar do masculino feminino, ou o arroba, ou o uso do E. Então, por exemplo, para escrever queridas e queridos, pode-se colocar o X, pode-se colocar arroba, ou pode-se escrever querides. Os recursos na fala são, mais limitados, talvez. Ou a gente repete os dois, falando, não escrevendo. A gente repete queridas e queridos, ou há gente que usa querides também na fala, né? Queria que você falasse um pouco sobre isso, sobre a discussão na França, porque aqui no Brasil ainda se discute de modo muito incipiente a questão da linguagem não sexista, e eu não visualizo uma discussão séria no âmbito da norma da língua portuguesa para tornar a língua, ou transformar, de certa forma, a escrita da língua, pensando na questão de marcação de gênero, né? Se você puder falar um pouquinho da discussão na França, se essa é uma discussão estendida, se realmente há uma preocupação social, queria te ouvir sobre isso. Si j'ai bien compris la question, c'est de résumer la position, ce qui se passe en France autour de ces questions, c'est ça? Alors, il y a un débat très actuel. L'Académie française a rédigé un manifeste, un appel, le 26 octobre dernier, donc c'est tout frais, disant que la langue française était en grand danger. L'ennemi, parce qu'il est question d'ennemi dans le texte, c'est le langage inclusif, donc la double désignation, les étudiantes et les étudiants, ou alors l'utilisation du tiret, étudiant-e, ou l'utilisation du point médian, étudiant.e. Et puis, c'est surtout aussi un point de résistance, c'est la volonté de modifier l'accord au masculin quand il y a deux sujets pluriels. Les étudiantes et les étudiants sont gentils, le masculin qui l'emporte sur le féminin, et il est question d'abolir cette règle. Et l'Académie donc a crié au scandale et à la destruction de la langue française, disant que ça amenait à l'illisibilité et que ça allait même compromettre le poids du français dans la francophonie, puisque le français deviendrait une langue trop compliquée et impossible à parler et à comprendre. Et il y a un gros débat dans les médias. C'est un sujet qui fait vraiment la une depuis deux semaines en Suisse, en tout cas. Et les gens s'énervent et disent « on ne sait plus écrire le français, c'est pas beau, il y a l'argument esthétique, c'est trop compliqué ». Et on a une ancienne politicienne qui a dit « mais c'est comme auteur E au féminin, c'est tellement moche, hein, c'est vraiment laid ». Et on prend les gens pour des crétins, la langue française est détruite. Et ce qu'on voit dans ces débats, ce qui est très intéressant, c'est que tous les arguments grammaticaux sont fallacieux, les arguments esthétiques aussi. Rien n'empêche syntaxiquement, structurellement, ces modifications. La langue est assez souple pour accueillir toutes ces règles. En plus, il n'est pas question d'imposer de nouvelles normes, mais simplement d'ouvrir le champ des possibles. Et tous ces arguments sont idéologiques. Et les gens ont peur du changement, et l'Académie française, comme d'autres conservateurs, perçoivent que si on ouvre le champ des possibles de la langue, on ouvre le possible du champ des représentations, et on change le monde. Donc, ce qui fait peur, c'est vraiment que idéologique. Mais c'est un vrai débat, et il est question aussi... Il vient d'y avoir une pétition des professeurs en Suisse romande, d'où je viens. 300 professeurs ont signé un tract et ils ont dit « désormais, on n'enseigne plus la règle du masculin qui l'emporte sur le féminin ». Et ça fait scandale.
Les journalistes disent que c'est scandaleux parce que certains enfants vont apprendre des fautes. On va leur enseigner mal le français. Donc il y a d'autres profs qui se battent et qui disent on ne peut pas mal enseigner la langue française aux enfants, c'est un scandale. Donc c'est un peu comme les débats qu'il y a eu autour de la théorie du genre. Il y a vraiment une reprise idéologique. Sobre o mesmo tema, eu queria também acrescentar, Fernanda, além do debate em relação à norma linguística e a essa disputa ideológica entre o peso da gramática e das academias, né, sobre a gramática e o uso, né, que os sujeitos fazem da sua língua, né, em relação às práticas políticas, tem uma questão que eu analisei, são as cartilhas feitas pelo poder público para orientar o uso público da língua, quer dizer, a língua oficial. Então, tem a questão da gramática, da língua e toda essa disputa ideológica, mas tem também como os aparelhos do Estado se apropriam dessa discussão e estabelecem uma norma interna para uma língua oficial. Então, para nossas análises, é interessante ver como vão se diferenciando gramática, língua, língua oficial, o dizer do Estado sobre isso, o dizer da escola, por exemplo. Então, a discussão sobre a pureza da língua, a gramaticalidade dessas práticas de uso não sexista da linguagem aparecem muito coladas a uma questão gramatical e de manter a língua na sua pureza. E é interessante quando você pega as cartilhas, porque aí faz uma referência diferencial à gramática, e o que você está discutindo não é mais já a língua e a sua pureza, mas a língua oficial. Então, para quem se interessa por políticas de língua, é interessante porque é um movimento que tenta modificar não só a prática do Estado em relação à linguagem, mas a própria noção de língua oficial, né? Então, sim, está publicado na revista Línguas e Instrumentos Linguísticos. Se você entra no meu perfil, academia.edu, está lá. Dantiele Lucilio também tem um texto, dialoga bastante com... Enfim, alguém mais gostaria de fazer uma pergunta? Na internet tem alguma? Ah, tá. Tá. Parabenizar as três pelas falas. E eu teria um comentário seguido de uma pergunta. A pergunta é para a Mônica e para a Sheila, o comentário também compreende a Stephanie. O comentário é justamente em relação ao modo como três detalhes linguísticos nos falam da força que une inter e intradiscurso. O fio do discurso esteve bastante presente aí, e eu retive aqui três unidades linguísticas que atravessaram as falas de vocês. Um primeiro foi na propaganda da L'Oréal. A Stephanie mostrou que se trata da oposição, mas uma oposição que é precedida pelo Telman. Je sais pas si vous vous souvenez, vous avez montré une pub de L'Oréal, où on fait l'opposition, qui marche toujours entre mal et mais douce, mais là, c'est encore déjà, ou c'est déjà une autre chose, parce que c'est précédé par Telman. On a, avec ce Telman, à mon avis au moins, une opposition qui déplace l'opposition discursive entre être mal et être douce. Parce que à partir de ce moment-là, on peut être mal et douce, mais ce qu'on ne peut pas encore, et à partir de ce moment, on peut le faire, ce n'être pas tellement. Si vous voulez rebondir là-dessus... E na fala da Mônica e da Sheila, e daí segue a isso a minha pergunta, o meu comentário também vai nessa direção, porque não é exatamente mais a mesma coisa quando você diz homem feminista e quando você diz homem feminista de verdade ou homem pró-feminista. Você, em alguma medida, talvez assim, já opõe feminista, já não mais opõe feminista machista, mas opõe ao falso feminista, ao pseudo-feminista, como vocês mostraram. E aí a minha pergunta que deriva disso é, vocês também puderam notar, ou não foi objeto ainda da observação de vocês, uma espécie de intensificação
na enunciação calcionada, na medida em que você desloca o seu opositor do machista para o feminista, mas na condição de pseudo-feminista? Não sei se eu me faço entender. Eu estou lhes perguntando se haveria uma intensificação na calção que você tem que colocar na enunciação calcionada, na medida em que você não só rejeita o machista, mas rejeita também, ou talvez sobretudo, talvez até exclusivamente, o pseudo-feminista. Merci pour la remarque. C'est vrai que c'est différent mal, mais d'où ce serait cette simple opposition féminin-masculin en travaillant avec les présupposés que les hommes ne sont pas doux. Mais c'est vrai que le tellement, j'aurais dû le commenter, ce que je fais ailleurs, mais mal, mais tellement doux. Il y a un premier argument, je pense, qu'on peut invoquer, c'est qu'on est dans le genre publicitaire et l'hyperbole fait partie des stratégies publicitaires pour inciter à la consommation et donner du crédit aux produits. Donc il y a très souvent des formes hyperboliques, si doux, tellement doux, très. Il y a de l'emphase dans les publicités. Ça, c'est certainement un premier argument. Il y a aussi le rythme, mal mais tellement doux. Enfin, il y a des arguments esthético-commerciaux derrière l'utilisation. Mais après, c'est vrai que ça change. C'est mal mais pas seulement doux, mais tellement doux. Et je pense qu'il y a quand même l'inversion du présupposé. Les mâles peuvent aussi être doux, mais c'est incorporé de manière plus forte. Ils peuvent être tellement doux, c'est au plus haut degré. Et il y a une réconciliation qui est induite par ce tellement entre ce qu'on met sous les étiquettes féminin et masculin. Et je pense que c'est une trace de l'acceptation de mal féminisé, avec toujours des guillemets, dans l'imaginaire qui circule dans les publicités. Je pense que cette publicité n'aurait pas pu être produite dans les années 1990. C'est propre d'une évolution déjà des imaginaires du masculin. L'imaginaire du masculin est déjà ouvert au doux, et maintenant il peut carrément s'ouvrir au très doux. Et après, il y a le jeu sur la polysémie de la douceur physique, parce que c'est du produit pour se raser, et de la douceur en termes de caractère. Mais c'est très intéressant, effectivement, de travailler pas seulement sur l'inversion que permet le connecteur, mais aussi sur l'intensificateur tellement. Antes de te responder, eu escutando a Stephanie, não sei se vocês lembram aqui no Brasil a publicidade da loção All Spice do homem-homem, que vinha com partículas de cabra macho. Né? Então, é uma publicidade aqui que fazia, pela ironia e pela hipérbole, né, um trabalho também sobre essas identificações. A hominidade, né? Então eram os últimos defensores da hominidade e você defendia a hominidade com os pais que tinham partículas de cabra macho. Mas era muito irônica toda a publicidade, né? Então vale a pena ir no YouTube e ver, porque é muito divertida também. Sobre a tua pergunta, Carlos, a gente estava conversando aqui com a Sheila, é bem híbrida e complexa essa relação, porque não é só entre os homens machistas, os homens feministas ou pró-feministas, os homens pseudo-feministas, os anti-feministas ou contra-feministas, você também tem, né, os homens masculistas, que são aqueles que afirmam um movimento em defesa dos homens, né, e que não necessariamente se reconhecem como machistas. Isto é, haveria uma agenda e uma pauta própria das masculinidades, né, pelas quais é necessário lutar, que não se reduzem às pautas feministas, mas que não se identificam com as pautas machistas. Então, digamos, nesse jogo, né, marcado no fio do discurso pela determinação, né, seja pelo prefixo, seja pelos adjetivos, as predicações, construções como de verdade, né, há todo um jogo de distinções, né, entre fronteiras que aparecem bem instáveis, né, e onde o que eu acho que você tem razão, e é isso um pouco que a gente viu, se a legitimação e autorização está posta no lugar de fala das mulheres, né, como aquelas protagonistas da luta feminista, ao se colocar uma enunciação do lugar dos homens nesse diálogo, as coisas estão muito mais confusas, as divisões são muito mais instáveis, né? Então, é como se tem uma calção que autoriza um dizer, mas esse dizer disputa com vários outros, né, os seus espaços de legitimação.
Então, e sei lá, o que podemos dizer agora, a gente não analisou as comunidades, porque há um manifesto, eu acho que da década de 70, do homem masculista, né, que defende a pauta do homem masculista, que não seria o machista necessariamente, ou o macho estereotipado. Né, mas a gente não entrou nessa questão, porque estávamos vendo a relação com a luta feminista. Né. Mas é muito interessante ver como se marca na língua, né, e no espaço de enunciação por determinação, todos esses equívocos. Né. E outra coisa que também a gente anunciou, colocou, mas também não aprofundamos muito, é todo o imaginário de autodeterminação, autovigilância, autocontrole que está sustentando esse funcionamento didático. Né? Então, finalmente, eu posso... essa prática de sim, né? Então, se por um lado você tem isto como aquilo que a Stephanie colocou, né? Então, apostar um pouco na desconstrução da estereotipagem, das normas e tudo mais, por um outro lado, aquela é quase confiança hiperbólica no poder do autocontrole e de uma prática de si monitorada constantemente para uma mudança de posição subjetiva, né? Quando a gente sabe que não é só uma questão do indivíduo, né? Você precisa de uma mudança um pouco mais ampla das possibilidades de ser, enfim. Então, é interessante porque nos espaços onde a gente analisou, por um lado, você tem essa caução, né? Então, é outro que legitima, por outro lado, uma vigilância da minha própria conduta a partir de um saber eticamente correto, vai me permitir sair de uma posição errônea para uma correta. Né? Então, com uma fé e uma confiança absoluta nessa possibilidade de passagem de uma posição a outra a partir de uma prática de síndrome e monitoramento constante, o que, para uma análise discursiva, coloca questões importantes que foram mencionadas na mesa de ontem. Né? Então, não há só reconhecimento num processo de identificação, a base é o desconhecimento, e isto escapa uma vigilância do sujeito sobre a sua própria prática. Né? Mais alguma colocação? Quem? Noemi? Obrigada. Vous perguntar em francês? merci pour votre présentation, toutes vos présentations, mais ma question est pour Sheila et Monica. Avec Yagos, on trouvait que dans les discours que vous montriez, il y a vraiment un processus d'identification aussi en tant qu'homme hétérosexuel. Et je me demandais si vous aviez soulevé, enfin, si vous aviez... c'est vraiment des discours d'hommes hétérosexuels. Enfin, voilà. Après, c'est spontané... et presque homophobe, oui, c'est vrai. Et on se demandait si vous aviez voilà, travaillé sur cet aspect-là, aussi sur les processus d'identification en tant qu'homme féministe hétérosexuel. Nós trabalhamos sobre o modo como nessas comunidades se produzem essas imagens, e esse é o espaço do silenciado, isto é, do funcionamento da norma naturalizada. Então, nessa disputa entre homens pro, anti, pseudo, enfim, né, o que está naturalizado e absolutamente silenciado, porque dado como preconstruído, é a normatividade heterossexual. Então, tem uma heteronormatividade compulsória ali, né? Então, isto não se discute, discutimos a partir da aliança ou não aliança à luta feminista enquanto homens. Agora, o que é ser homem, né? O que está sendo discutido é o pseudo, o anti, o contra, o pró, ou feminista de verdade. O homem parece que já é de verdade e está dado como uma evidência absoluta sobre a qual não se discute. Então, foi bem observado por vocês, não só o binarismo, mas a heteronormatividade. Está, digamos, é o preconstruído não contestado em toda essa construção. E aí, do mesmo do outro lado, digamos, isso, a caução que dá o lugar de enunciação da mulher, do modo como aparece nas comunidades, é também da mulher heteronormativa, entendeu? Então, é o silenciado, foi bem observado por vocês, porque em outras apresentações a gente pode trazer isso mais explicitamente, mas, digamos, é aquilo que não é tocado por essa enunciação, porque a constitui, digamos, na sua base, né? Uhum.
está já posto, né? Como que a disputa ou aliança possível é entre sujeitos heteronormativos, e a questão seria se até que ponto esses sujeitos identificados com gênero masculino ou feminino são feministas ou não. Não há nenhuma discussão nem dessas mulheres, da heterogeneidade do ser mulher, como também do feminismo, né? Que já é tomado como aquilo que vem para que pode ser prescrito como conduta. Então, também não há uma discussão de diferentes feminismos ou de diferentes mulheres no feminismo, né? Então... no lugar desses homens que eles estão enunciando, porque na luta feminista, quando você vai para as comunidades e os blogs, os diversos feminismos aparecem claramente postos. Mas é interessante, porque quando você tem que legitimar o seu dizer pelo lugar de fala da mulher, esse lugar de fala está essencializado. Então, a mulher, com esse silenciamento básico que vocês observaram, né, da heteronormatividade compulsória, e uma mulher essencializada. Né? Então, como se o feminismo pudesse ser o feminismo, né? Ou a mulher pudesse ser a mulher feminista, e como se não houvesse nenhuma divisão ali. Né? Então, há uma legitimação de um dizer por caução, mas o lugar que produz essa legitimação está imaginariamente essencializado. Né? Não, digamos que não corresponderia a nenhum movimento em particular. Isto, às vezes, se apresenta de uma maneira um pouco mais nuançada quando há repostagem. Porque quando você produz repostagem de postagens de blogs, aí o fato de circular nas blogueiras feministas ou nas mulheres negras já dá uma certa, como dizer, variabilidade a esse dizer e mostra os conflitos. Mas basta ser, digamos, mulher feminista com esse pressuposto que vocês levantaram para autorizar o dizer dos homens que se autodenominam feministas. Pelo menos no que a gente olhou nas redes, né? Pronto? Não, alguma colocação? Acho que não, né? Então, eu vou... Acho que, antes das palavras de vocês, eu só vou lembrar que às 14 horas a gente tem uma mesa, a última mesa do evento, que é a mesa Escritas e Estéticas. Eu convido vocês para virem aqui. Pois o almoço. Isso, mas um momento de debate muito produtivo sobre uma questão assim nova e bem, bem interessante, que é essa relação com a estética e com a literatura, né? Então, não percam, continue no mesmo bate-canal quem está na internet nos seguindo. E vamos almoçar agora. Obrigada. Queria. Ah, é? Porque tinha que trabalhar, então, agora é sem gerar.